Aqui você encontra as informações da PIB e das nossas congregações. Começa agora o Informa PIB. No último sábado, 25 de agosto, tivemos um encontro de promotores de missões nacionais aqui em nossa igreja, onde eles tiveram acesso a um pouco mais de informações sobre a campanha desse ano. Além disso, nosso sítio está em plena reforma e contamos com você para nos ajudar nessa obra. Você pode ajudar doando materiais de construção, dinheiro ou serviço, mas não fique de fora. E nessa próxima quinta, 6 de setembro, começa o nosso Aclame. Se você é adulto, deseja nos apoiar, adote um jovem ou contribua com uma oferta a fim de conseguirmos a participação de todos, sem exceção de ninguém. Se deseja fazê-lo, fale com a Maressa Nogueira, mas participe de alguma forma. Durante nossa campanha de missões nacionais, realizaremos também a campanha de 40 dias de oração movidos pela graça. Se deseja participar, acesse o link que está sendo disponibilizado nos grupos de nossa igreja. Mas junte-se a nós! Nossa congregação em Santa Cruz dos Milagres comemorou seu aniversário de 5 anos com um culto, no qual uma jovem se reconciliou com Cristo. Louvado seja Deus! Alegrete, o projeto PIB 414 segue realizando atividades com as crianças da comunidade, com o intuito de levá-las a Cristo e transformar sua realidade. Faça parte dessa obra. Já em Murici dos Portelas, foi realizado um culto de abertura em agradecimento a Deus, porque a congregação ultrapassou o alvo de missões estaduais. Glórias a Deus! Essas foram as informações. Leia o nosso boletim e siga-nos nas redes sociais. E que Deus nos abençoe.